Boa noite, que nessa noite os anjos do Senhor visitem o seu lar. Você crê? Nessa noite nós iremos levantar uma grande corrente de oração, uma grande oração por todos que estão aqui agora, estavam esperando somente dar esse horário, o horário da viração para entrar aqui. E todos que entrarem aqui pela primeira vez nessa noite, nós iremos levantar um grande clamor, uma grande oração por todos aqueles que estão enfrentando um momento de doença, ou no seu corpo, consigo mesmo, ou por alguém na família, passando uma situação de doença na família. Nós vamos orar por aqueles que estão desempregados, por quem tem causa na justiça. Vamos orar também, eu quero orar nessa noite por todos que estão enfrentando uma situação difícil na vida sentimental, tantos que têm relacionamento, como aqueles que não conseguem ser felizes nessa área, não conseguem ter ninguém na vida sentimental. Nós vamos orar e orar com muita fé. E eu creio que pelo poder de Deus, tudo vai dar certo na sua vida. Amém? Eu gostaria que nesse momento já, o nome disso é legalidade. O mundo espiritual é feito de legalidade. Escreva aí, por favor, o seu primeiro nome e a frase: os anjos do Senhor visitam a minha casa nessa noite. Os anjos do Senhor visitam, você está fazendo uma afirmação. Os anjos do Senhor visitam a minha casa nessa noite. Quando o Salmo 91 diz que Deus daria ordem aos seus anjos para nos guardar, nos proteger, é disso, que os anjos do Senhor se acampem na tua casa, que todo o agir do inimigo, todo possível agir do inimigo no seu lar, caia por terra, bata em retirada. Amém? Eu quero que você que está aqui pela primeira vez saiba que nas coisas de Deus não existem coincidências. Não existem obra do acaso. A minha oração para você que está aqui pela primeira vez é para que Deus te guarde, para que o Senhor te proteja, o Senhor te livre de todos os males. Amém? Eu quero te orientar que você se inscreva no canal. É gratuito. Aqui não é sobre religião, tá bom? Aqui é sobre Deus. Eu entro aqui para entregar os recados de Deus e orar pelos seus filhos. Eu digo sempre isso. Fazer parte de uma corrente de oração só vai te abençoar, só vai iluminar seus caminhos, só trará coisas boas para a sua vida. Então, a partir do momento que você se inscreve, você já passa a fazer parte da corrente de oração. Aí você pode dizer: eu tenho uma corrente de oração, eu faço parte de uma grande corrente de oração. E aqui, uns oram pelos outros. Então, quando nós oramos, estamos pedindo por todos. Então, todos são abençoados. Amém? Olha aqui abaixo, você verá a palavra inscrever-se. Eu quero que, por favor, você clique. Abaixo também aí você verá o símbolo de um sino. Você clica. Por último, você verá a palavra todas. Você clica também, tá bom? Somente esses três passos: clicar na palavra inscrever-se, clicar no sino e depois clicar na palavra todas. Agora nós vamos orar. Vamos levantar uma grande corrente de oração, um grande clamor por todas as famílias, por todas as pessoas que estão aqui e aquelas que irão receber essa oração através da sua vida. Vamos orar, ovelha querida? Vamos orar então. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, Senhor, nesse momento, a hora sagrada, a hora da viração, a hora que o Senhor visita o homem, se o homem estiver orando. Eu quero, meu Deus, juntamente com esses milhares de filhos e filhas do Senhor que estão comigo aqui agora, orando, e todos que hão de entrar aqui em algum momento dessa noite, levantamos agora uma grande corrente de oração. E eu te peço, Pai, onde esta oração está chegando, envia o anjo do Senhor.
e que o anjo do Senhor, meu Pai, leve o livramento, a proteção, a paz, a cura, a vitória. E eu creio, meu Pai, que o ambiente onde essa oração nesse momento está chegando, esse ambiente recebe paz, que todos os levantes do inimigo, espírito de confusão, de briga, que nesse ambiente não fique mais, que caia por terra, que não prevaleça, que bata em retirada, que onde, meu Deus, esta oração está chegando, nesse ambiente, meu Pai, havendo alguém doente, havendo alguém enfermo, meu Deus, nosso Pai, nós te pedimos agora em oração, toca com o teu poder, desde o alto da cabeça até a planta dos pés, meu Deus, dos que estiverem enfermos, doentes. Toca, Pai, nos ossos, na carne, toca no sangue, nos nervos, na pele. Tu és Jeová Rafá, médico dos médicos, Deus que cura. Tu és o dono da última palavra. E agindo o Senhor, quem impedirá? Pai, eu quero pedir a Ti, pela vida sentimental de todos que estão acompanhando e quem acompanhar essa oração em algum momento. Existem relacionamentos, meu Pai, que tem tudo para dar certo. Mas, meu Deus, existe uma confusão. Existe, meu Pai, uma força maligna que atrapalha, que atribula. Quando eles estão longe, querem estar perto. Quando estão perto, eles começam a brigar. Meu Deus, repreende agora toda palavra maligna, amaldiçoadora, que porventura, meu Deus, possa ter atingido esse relacionamento, que não prevaleça. Eu quero orar, meu Deus, por todos os relacionamentos que têm promessa, mas hoje encontram-se, meu Pai, separados. Encontram-se separados. Pai, entra com providência. E eu creio, eu oro por aqueles relacionamentos que têm promessa. Faz com que eles voltem. Faz, meu Pai, com que eles reatem. Para que, meu Pai, a promessa do Senhor se cumpra na vida da tua filha, do teu filho. Senhor, eu quero te pedir também por todos que estão sozinhos até o momento, mas acreditam, creem que ainda serão muito felizes e encontrarão alguém e será muito feliz na vida sentimental. Eu declaro que essa vitória vai acontecer, essa bênção vai acontecer, porque Tu és fiel, Senhor. Pai, nessa noite também eu quero orar por todos aqueles, meu Deus, que têm causas na justiça, todos aqueles que estão, meu Pai, com algum processo na justiça, benefício, aposentadoria que não saiu ainda. Meu Deus, toca, toca com o teu poder, com a tua unção, e que, meu Deus, os anjos do Senhor venham entrar com providência, a providência divina, esses papéis venham ser mexidos, essa causa venha ser liberada, essa causa venha ser ganha, esse benefício venha ser liberado, o que tua filha tanto espera, o que o teu filho tanto espera aconteça. Eu oro, Pai, por todos que têm algum imóvel para vender e não conseguem vender, Pai. E se esse imóvel fosse vendido, ia ajudar tanto a tua filha, o teu filho. Então, meu Deus, envia o comprador. Envia o comprador, meu Deus, para que essa venda venha a ser fechada em nome do Senhor Jesus. Pai, eu oro também por aqueles que estão em processo para comprar algum imóvel. Meu Deus, que dê tudo certo para o teu filho, para a tua filha. Que aconteça essa bênção e o teu nome venha a ser glorificado, Pai. Eu oro por todos que estão desempregados. Abre a porta, meu Deus. Tu és o Deus que abriu o mar vermelho. E o Deus que abriu o mar vermelho, eu creio que pode abrir uma grande porta para a tua filha, para o teu filho. Oro pelos que estão aqui endividados. Tu és Jeová Jiré, o Deus da providência. Ajuda o teu filho, meu Pai. Ajuda a tua filha, para que através, meu Deus, do esforço dela, do esforço dele, a providência, o Senhor entre com providência e essa dívida venha a ser paga, porque a tua filha está muito preocupada,
O teu filho está muito preocupado, Pai. Eu oro também por todos que estão aqui, que estão com dinheiro na rua para receber e não recebem. Toca, meu Pai, e que todo mundo que está com dinheiro na mão do teu filho e da tua filha tragam e, meu Deus, pague ao teu filho e à tua filha, meu Pai, que tudo que está na rua e ela precisa receber, ele precisa receber, que aconteça em nome do Senhor Jesus. Eu declaro nessa noite a bênção de Deus sobre a tua casa, a bênção de Deus sobre o teu lar. Eu declaro a vitória do Senhor. Sua casa será uma casa de bênção, um lar onde o Espírito Santo se fará presente sempre. Diga, eu creio. Agora vamos orar um salmo muito forte para trazer paz, para trazer prosperidade e um tempo de fartura na tua casa. Ore comigo o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém, diga glória a Deus. Vai dar tudo certo. A bênção do Senhor, os anjos do Senhor já estão acampados na tua casa, no teu lar. Amém, ovelha querida. Antes de você sair, eu peço a todas as minhas ovelhas que façam isso. Que ninguém saia daqui sem fazer isso. Eu quero que você clique aí, por favor, em compartilhar. E você compartilha essa oração com 23 pessoas, que representa a bênção do salmo que nós acabamos de orar aqui. E eu declaro que a luz que você enviar através dessa oração voltará bem mais forte para a sua vida. Amém? Meia-noite nós voltamos. Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Senti confirmação que nessa oração coisas boas vão acontecer na tua casa, no teu lar. Amém? Deus te abençoe.